Volta, Metrolinha 1, nós estamos aqui na BR-324, aqui no quilômetro 618, na primeira frente de trabalho de implantação do tramo 3 do metrô de Salvador, ligando a estação Pirajá, a futura estação de Águas Claras, com 5,5 km de extensão. Vamos mostrar para vocês que estamos desistindo, como andam as obras do tramo 3 e as três primeiras frentes de trabalho de implantação do tramo 3 do metrô de Salvador. Vocês estão vendo aí ao fundo a construção de mais um pilar. Aqui sentido Feira de Santana, Salvador. Do tramo 3, que está sendo implantado pela CCR Metrô, ligando a estação terminal Pirajá, a futura estação de Águas Claras, aqui na BR-324, no quilômetro 618. Vou dar aqui um giro de 360 graus. Vocês estão vendo aí o trecho que está sendo implantado, sentido Feira de Santana, Salvador. Aqui é o cercado. Estou atrás do cercado. E a frente aí do lado esquerdo, vocês estão vendo a BR-324. Vamos caminhar aqui um pouquinho mais à frente. Estou aqui no canteiro de obras do tramo 3. Nossa, MGE logo. Onde está sendo implantado o tramo 3 do metrô de Salvador. Vamos caminhar aqui um pouco mais à frente, com cuidado aqui, né? Aqui tem uma escadinha de madeira que estou descendo novamente. Da outra vez aqui quase escorreguei com a câmera. Aqui é uma câmera de madeira. Aqui, vou dar aqui um giro de 360 graus para mostrar para vocês as obras do tramo 3 do metrô de Salvador, sentido Feira de Santana, Salvador. Um trecho de 5,5 km ligando a estação terminal Pirajá à futura estação de Águas Claras. Vocês estão vendo aí ao fundo, entre os galhos, mais um pilar que está sendo levantado e implantado. Na realidade, estou aqui desbravando a BR-324, né? É como se eu estivesse na floresta amazônica. Aqui o trecho. Aqui vocês estão vendo uma escadinha. Uma escada perfeita aqui, ó. Que dá acesso a essa parte da obra. No terceiro trecho de implantação do tramo 3 do metrô de Salvador. Ao fundo aí vocês estão vendo um guindaste. Aí está o guindaste. Está levantando
vários pilares aqui do tramo 3 do metrô de Salvador. Vamos aqui no giro. Mais um giro. Aqui do canteiro de obra do tramo 3. Agora eu vou retornar a BR-324. Aqui eu vou subir as escadinhas aqui, ó. Subindo as escadas, uma escada de madeira que foi construída para os trabalhadores. É. Tem que ter cuidado aqui, porque é cheio de barranca e cheio de buraco. Estou voltando aqui para BR-324. Aqui tem outras escadas. Aqui. Para que os trabalhadores da construção pesada possam ter acesso a esse trecho de implantação do tramo 3. Opa! Fizeram o vídeo, saindo. Voltando a BR-324. Aqui, ó, outro buraco aqui, ó, tem que ter cuidado. Descer aqui. Pronto. Quase saindo aqui. Saindo, com cuidado. Na verdade eu estou desbravando. Aqui. Chegamos aqui a BR-324. Volta Metrolinha 1, nós estamos aqui na BR-324, próximo aqui ao empreendimento MJA Log, do lado direito, sentido Pedro Santana, Salvador, onde está sendo implantado o tramo 3 do metrô de Salvador. Vocês viram aí que nós desbravamos essa parte do lado direito, sentido Salvador, mostrando para você que está nos assistindo o andamento das obras do tramo 3 do metrô de Salvador, com a extensão de 5,5 km até o viaduto de Águas Claras. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E não se esqueça, ative o sininho para receber notificações de vídeo exclusivo do Metrolinha 1. Abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até mais.